Varga! Mundo! Olha, gente, esse aqui é o mapa do Bostamon, é? Bostamon! Temos que bostar, eu sei. Tanto nós bostaremos. Ai, meu Deus, acho que não foi boa ideia vir pra cá. Eu queria picar um tuque, que maneiro. Mas acho que não vai rolar. Onde você tá, Cris? Por quê? Por quê? Por quê? E você não nasceu junto comigo? Não. Porque eu já tô saltando saltitantemente. Olha, estou treinando meu Bostamon. Estou treinando meu Bostamon pra ele jogar mais bosta. Ai, meu Deus. É o Bostachu, é. Não, fala mal do Bostachu. Oh, Bostachu não, velho. Bostachu é legal. Bostachu é legal. Bostamander também, velho. Olha, acho que aqui eu vou me dar bem, hein, malandro. Pô. Acho que aqui eu vou me dar bem. Vamos ver. Aí, acaba aqui, passa aqui, passa. Eu não tô achando lugar pra me esconder, velho. Que é isso? Tem um prédio gigante, velho. O povo tá pulando em cima dele. Se a cara me viu, por favor, não tenha me visto, vá. Vá, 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 vá. Vai lá, Craia. Lembra dessa música? Só lembro de coisa ruim, Jean. Falou, cara, que tava ficando um tratará atrás esses dias. Pô, mas é o hit do carnaval do verão de 2016. É a música que tá na mídia, pô. Tá, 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 tá. Como é que é o ritmo? Eu não sei, lepo, cara. Lepo, lepo. É lepo, lepo? Vai pra do ano passado, porra. Sei lá, velho. Tra, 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 tra. E os que comandam vão matar. Tá, tá. É assim, ué. Sei lá, velho. Essa é a música do Rust. E os que comandam vão matar. Tá, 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 tá. Olha aí. Ai, já até eu assustei. Até meu coração deu uma pontada. Pô, aqui, véio. Agora, velho. Eu tava aqui em cima no prédio mais alto do jogo, tranquilo, olhando pra paisagem. Olha que eu olho pra trás, três caras aqui, velho. Vou aproveitar pra limpar meu mouse aqui, que acho que o mouse tá sujo. Nossa, meu mouse... Eu ia achar que você ia falar outra coisa, Cris. Minha tela tá limpando... Se a tela ficar bagunçada, é porque eu tô limpando o mouse, pessoal. Porque aqui eu acho que eu tô tranquilo, eu tô favoravelmente escondido. Limpar que você fala, vou aproveitar aqui pra limpar a cueca. Limpar a cueca? Olha o cara, mano. Ah, não, mano, não, mano, não vem pra cá me denunciar. Onde você tá, Cris? Vamos negociar, vai. Eu te dou um Bostamander, se você me falar onde você tá. Aff, não. Já vem tô metido ali. Tô metido? Então você tá do lado de fora. Então você não tá dentro de casa nenhuma. Puta merda, velho. Vai me ferrar esse cara, quer ver? Cris. Que é, Jean? Que é? Sou um fantasma, pô. Não posso ser um fantasma, não? Não. Pô, só queria te dar um susto, velho. Tá, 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 tá. Lepo. Que lepo-lepo, mano. Lepo-lepo. Ai. Opa. Ai. É você, Cris? Sou eu. Entra embaixo da árvore aqui, entra embaixo da árvore. Volta aqui. Sou eu, tem muita gente pulando, tem muita gente saltando, Jean. Pra onde você foi? Ah, não. Vai ser pego aí. Opa, isso. Fica paradinho aí, Cris. Tô paradinho. Não, mas aqui não tem passagem, aí não pode ser uma negociação dessa. Tá, Jean. Olha só. Pensa, eu não tenho pra onde sair. Eu vou ficar até em pé, ó. Eu não consigo, não tem lugar pra eu pular aqui. Você tá vendo que não tem lugar pra eu pular? Ah, esse cara... Ah, mano. Vagabundo, deixa eu ganhar. Ganhar você. Não, eu posso ter foco. Não, não sou eu. Olha lá, quanto cara pra pegar. O Jean vem atrás de mim. Olha lá o cara parado na base lá. Caraca, que tubarão grande, velho. Tá merda, hein, tubarãozão gigante. Ok, agora eu não vou cometer o mesmo erro. Eu tenho que pular de lá. Eu tô lá. Te vendo, vou te seguir, Cris. Ih, lá vem o Jean. Pra cá, dá pra entrar embaixo dessas árvores? Yeah. Lá vem o Jean. Vamos lá, Cris. Tem ar pra nós tudo aqui. Ih, não foi boa ideia vir pra cá, não. Aqui é o final do mapa. Aí, Jean. Fui te seguir, tá vendo? É foda, né, velho? Esse segmento ao contrário. Ai, aí. Deus. Começa a olhar pra trás que tá vindo tubarão. Não tava, não. O tubarão é azul, Cris. Se ele for vermelho, a gente tem que correr, velho. Isso é do bem. Vou espionar aqui, vamos dar uma... Olha, dá pra ir mais aqui, ó. Opa, aqui talvez é bom, hein? Aonde dá pra ir mais? Não dá, não. Não, não, pô. Dá... Fica atrás de uma árvore aí, vai, Jean. Vou e ficar reza. Dessa de cal. E reza. Você olha aí, eu vou ficar olhando pra cá. Vou ficar assim, uma pontinha olhando pra lá. Qual que é a reza Pokémon, Cris? Que Pokémon, cara? Quem ganhou os canal? Ninguém gosta de Pokémon, velho. Pô, é loucura, né? Ninguém gosta tipo, esse negócio, velho. Ele é Pokémon, velho. Pokémon pra quem tem 2 anos de idade. Nossa! Ah, mano, aqui a molecada é só...
Lepo-lepo, né, velho? Lepo-lepo. Tra-tra-tra. Se estreca assim, né, velho? Metalhadora, entendeu? Não gosta de anime, não, velho. Não, gosta, mas aí é anime. Gosta de desenho. Aí não, é. Pokémon não é anime, Pokémon é desenho. Já começa por aí. Eu também acho. Eu acho que é... Tá de boa. Eu acho que é desenho, não é anime, cara. Anime pra mim, não quero saber. Não, mas eu não quero saber. É Naruto, é Bleach, Yu Yu Hakusho, entendeu? Agora esses desenhos aí, tipo Disney, é Disney, é desenho. Disney, como assim? Estrega japonês, Cris. Pokémon, é Disney japonesa, ué? Disney japonesa? Ô, você indo embora me largando aqui, ô. É lógico, vou largar aí, tem um tubarão atrás de tu aí, ó. Aqui, Jean, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Não, ele tá vindo pra mim. Por que ele largou você? Vai atrás do Cris, seu vagabundo. Ai, meu Deus, ele tá vindo pra mim agora. Ele foi atrás de você, me largou. Puta que pariu, Jean. Por que tu mandou ele vir atrás de mim, capeta? E não tem pra onde eu sair, eu tô preso. Um minuto, Cris. Eu não vou conseguir me esconder durante um minuto. Você tem que enrolar esse cara por um minuto embaixo dessas árvores. Dotum! Eu tô sumindo uma árvore. Olha, de boa. O cara me perdeu, Jean. Sério? Ele tá vindo atrás de mim e depois desistiu, velho. Viu que eu tava longe. Ok. Okay, usei meu jutsu aqui do anime, porque no desenho não pode. Oh. E é isso Avatar mesmo. É o quê, Pokémon velho? É... Avatar? Deixa eu pensar. Avatar também é desenho. É desenho porque é americano. É, cartoonizado, mano. Não, pô. É porque o negócio é diferenciado aí. Não tem. É... Coisa pra criança é desenho. Não. É desenho. Pô, Avatar eu considero anime, velho. Não, eu considero desenho. Aquela lenda de Korra, puta que pariu, foi esse negócio aí. Não gostei, não. Korra, senão alguém te pega. Korra. Acho que é Korra. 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 É a minha Korra. A lenda de Korra, senão alguém te pega. Korra. Korra. Eu tô fiquei até com calor de verdade aqui na vida real, de tanto vi essas árvores aqui, mano. Mas a árvore não é quente, não, Cris. A árvore geralmente é fresquinha. As árvores de Minas aqui de São Paulo fica torrado ficar embaixo dela. Nem árvore tem, né, velho? Nem árvore tem, é. Cadê você, Cris? Já me escafedeu-se. Opa, tô vendo você aí no meio dessa galera. Não me veja, não. Ah, tem tá vendo que é prédio ali, gigante lá, Cris? Lá do outro lado? Como é que sobe lá? É só ir no embaixo dele. Ih? Aí você vai ter uma porta, você entra e vai subindo. Ah, sim, fácil, é? É fácil pra você pegar também, hein? Olha, eu acho que a gente tá indo pra cima do Seeker, tá, Jean? Eu não queria falar isso pra você, não. Entra dentro de uma casa dessa, então. Dá pra entrar? Sim, aqui, ó. Mentira. Não, ué. Eu vou lá naquele prédio, quero ver como é que é esse prédio. Essas casas aí, tudo tem essas portas gigantes aí, dá pra entrar. Essa porta de P aí, ó. Aqui, ó, esse buraco preto aqui? Hã? Entra aí. Já saí lá em cima? Não, agora está embaixo, agora tem que subir aqui, ó. Ai, tem um tubarão atrás da gente! É azul, é de boa. Ai, meu Deus. Cadê? Como é que sobe mais? Jean, você peidou? Não, por quê? Por que tá fedido? Não sei. Eu não moro junto com você, Cris. Não? Não. Se você estiver sozinho, eu não sei quem peidou, não, Cris. Não. Tem um fantasma peidando aqui, cara. Não. E agora? Agora sobe aí, ó. Aqui onde? Não, onde? Calma aí. Ah, tem que pular. Ah, aí pronto. Ah, mano, mas não é bom o negócio aqui, não, hein, velho. Olha, os caras estão lá na água lá. O Tatu pulando ali, ó, velho. Onde? Lá em cima daquelas casas lá, ó. Que casa? Ali embaixo, ó. Ó, tem gente lá embaixo delas. Ah, tá. Ok, acho que eu vou escolher uma casa aqui pra mim também. Eu já foi. Foi não, tô aqui dentro. Ah, não caiu em cima do Seeker! Não. Cai aqui na casa de Cris de Palha, isso aqui. Pronto. Ai. Puta, cai. Ufa! Já tinha um Seeker aqui, velho. Lá embaixo eu vi. Não, embaixo não, em cima da casa. Como ele tava aí, eu não sei. A gente, pulou por cima dele. Deve ter alguma outra maneira de subir então, velho. Puta, espero que... Ah, é sim, dos outros prédios de lado, né? Será que dá pra subir nesse também? Aqui, será que dá pra subir naquela árvore ali, velho? Olha lá o Seeker tentando subir lá. Vou tentar subir nesse treco aqui, Cris. Vai lá, vai lá. Deu. Passei direto. Pô, velho, achei um lugar bom, hein? Não! Olha aqui, subi na árvore. Quase. Subi. Ai, subi também. Okay, será que dá pra pular pra outro lá, velho? Tá muito longe. Vai, muito vai longe, que você né? consegue, Jean. Vamos dar licença aí. Vai.
Pula pra outra árvore lá, ô. Vai, corre aí, ó. Vai. Não dá, não! Ai, vai. Conseguiu. Fudeu, Cris. Ó, olha aqui onde que eu entrei, Cris. Olha. Meu level. Eu vi, hein. Eu vi isso aí. Ai, que apareceu um cara aqui, que susto. Ok, vou ficar aqui. Só não tem pra onde correr, Cris. Um tubarão lá em cima. 20 segundos. 20 segundos. Caraca, velho, não leva isso aqui, Cris. Eu tô vendo. Eu acho. Não tô vendo, não. Tu sumiu. Só tá meio escondido que eu não consigo te ver. Olha lá. Ah, o tubarão ficou vermelho? Oi, Cris. Agora eu tô vendo suas perninhas aí. O tubarão ficou vermelho. Isso não é bom, velho. Corre dele. Olha o Seeker chegando, Cris. Ele não vai conseguir pular aqui, vai? Aí não desistiu. I've got my little corn.